Salve, salve galerinha! Bem-vindos mais uma vez de Bahia aqui na hora, hoje trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje sim, estou trazendo a minha primeira batalha narrada com um novo formato. Como vocês podem ver, eu estou trazendo aqui num layout novo e também com um novo team preview. Eu fiquei um tempo sem postar porque eu estava trabalhando nisso e espero que vocês tenham gostado do layout e também do novo team preview. E como vocês podem ver no novo team preview, é uma batalha na Tire Uber que eu fiz contra Chester. Que eu encontrei lá no Smogon, ele é um brasileiro também, amigo do Facebook, inclusive. Vale lembrar falar isso também. E ele também tem canal no YouTube, eu vou estar deixando depois na descrição o canal dele, ele também posta batalhas narradas. E também vou estar deixando todas as informações, desde músicas até os meus contatos, para vocês poderem estar procurando depois, se quiserem falar comigo e tal. E como vocês podem ver no novo Team Preview, uma batalha na Tire Uber, que é uma das poucas tires que tem no meu canal, Uber e também Little Cup. É a segunda batalha Uber que eu faço. E como vocês podem ver, o meu adversário trouxe um Groudon e eu trouxe um Kyogre. Então vai ter uma guerra básica entre climas de sol e chuva. Mas a batalha começou aqui, espero que vocês gostem. Então vamos lá. O meu adversário começou com Latias de Lidia, eu comecei com Zekrom. Eu decidi trocar porque se eu desse Alt Rage, ele provavelmente ia querer colocar o Groudon e ia conseguir aguentar. E depois me finalizar com Earthquake, mas eu decidi então trocar pro meu Kyogre. E eu tinha Ice Beam no meu Kyogre, ele acabou trocando pro Groudon pra jogar o Sol. E eu decidi dar o Ice Beam porque ia ser super efetivo contra o Groudon, mas ele acabou trocando de novo. E trouxe o Ho-Ho, que mesmo resistindo, ele ainda assim tomou um dano razoável, porque eu tô segurando Choice Specs. E em seguida ele jogou o Blastoise pra poder aguentar o Ice Beam. E eu joguei meu Zekrom. E em seguida eu também fiquei com medo do Groudon de novo, então eu não dei nenhum golpe elétrico, então decidi trocar no meu Palkia, porque eu acho que eu tinha Thunder, eu acho que eu tinha Thunder no meu Palkia, e ia poder finalizar o Blastoise, mas ele acabou me dando Toxic, que ia ser um problema, porque o meu Palkia, ele era Life Orb, então eu ia tomar dano do Toxic e também do próprio Life Orb. Então eu decidi trocar no meu Zekrom de volta, eu ainda não descobri porque eu não dei o Thunder, ele acabou me dando Roar, e acabou vindo meu Rapina. Eu acho que eu troquei porque eu tava prejudicando o Protect do Blastoise e tal. Mas aí ele acabou trocando o Blastoise pelo Latias. Pela Latias. E eu acabei dando U-Turn, que acabou tirando um dano maneiro assim do Latias. Em seguida eu joguei meu Zekrom porque eu tinha Crunch. Então eu decidi usar logo pra poder finalizar o Latias. Porque provavelmente ele deve estar segurando o Soul Deal. Porque Latias em Uber provavelmente só usa essa combinação, então ele não deve ter muita defesa. E como vocês viram, foi uma porrada só ao ponto de HP que ele tava. E em seguida meu adversário jogou o Groudon de novo pra se topar o Sol. E eu acabei jogando meu Kyogre de novo pra jogar a chuva. Mas pra minha sorte, meu adversário jogou Stealth Rocks, então eu ainda tô com o meu HP cheio, então vou poder usar alguns Water Spots. Mas eu sabia, velho, que ele ia jogar o Blastoise, então eu decidi dar logo um Thunder, porque eu sabia também que ia ser uma porrada só. Graças ao Choice Specs, e acabou sendo, velho. Foi um belo predict da minha parte. Eu sabia que ele ia jogar o Blastoise pra poder resistir ou o Ice Beam ou então o Water Spout. E em seguida ele trouxe o Groudon de novo. E como eu tava preso no Thunder, é lógico que a minha troca aqui, então era um free turn pra ele poder usar qualquer move. Então eu decidi jogar meu Palkia pra poder resistir ao Earthquake, ou então até mesmo Stone Edge. Mas ele acabou dando um Double Switch, trazendo o Ho-Ho de novo. Eu acho que ele só trouxe o Groudon só pra poder jogar o Sol e depois usar o Ho-Ho dele. Mas ele acabou dando Brave Bird aí, que foi um... tirou um dano monstruoso, velho. Eu acho que esse Ho-Ho tava segurando o Choice Band. E eu decidi dar o Special Hand, porque era o golpe que eu acho que ia ser mais eficaz aqui nesse momento. Porque eu tinha Ice Beam, Surf e Thunder. O Surf eu acho que não ia tirar muito por causa do Sol. O Thunder eu podia errar. E o Ice Beam ele resistia, então eu decidi dar o Special Range, porque eu sabia que ia ser a melhor opção minha. E em seguida eu joguei meu Zekrom pra tentar causar dano, mas eu sabia que ele ia trazer o Groudon de novo, então eu decidi trocar de volta e trazer o meu Breloom.
E eu sabia que ia ser mais rápido que o Ground, então decidi usar o Bullet Seed, porque esse meu Breloom é aquele da Dreamworld com Technician. Mas pro meu azar eu acabei pegando só dois hits, velho. Que droga! E ele acabou me finalizando com uma hit kill de Fire Punch, que é super efetivo graças ao Sol. Ia ser, de qualquer jeito, ia ser uma porrada só. O Breloom não tem boas defesas. E eu também tava sem o meu foco Sash graças a Stealth Rocks. E depois eu decidi jogar meu Kyogre. E eu sabia que ele não ia querer continuar, então decidi dar o Water Spout pra tirar o máximo de dano possível em qualquer Pokémon que ele fosse trocar. E ele acabou trocando o Mewtwo, acabou sacrificando o Mewtwo. Que foi uma porrada só graças ao Choice Specs e o Water Spout. Mas a chuva, toda essa combinação, todo esse combo. E em seguida ele jogou o Groudon de novo pra jogar o Sol. E eu sabia que a esse ponto de HP eu ia conseguir finalizar ele com Alter Spot, porque eu tava com sangue cheio e também tava segurando o Choice Specs, e mais o super efetivo, com certeza ia ser uma hit KO. E em seguida ele jogou o Ho-Ho de novo. Eu decidi sacrificar o meu Rapina pra ele tomar um dano monstruoso do recoil do Brave Bird, se ele fosse mandar. E ele acabou usando o Brave Bird e acabou tomando um recoil enorme. E acabou me dando um critical hit, inclusive. Que... ele não perdeu muito recoil assim. E em seguida eu decidi jogar meu Zekrom, porque eu tava segurando o Scarf, então eu sabia que ia ser mais rápido. Eu tinha Fusion Bolt, mas eu decidi dar Volt Switch, porque eu tava achando que a esse ponto eu ia conseguir finalizar o Ho-Ho com Volt Switch. Mesmo por ele ser super efetivo, o Volt Switch, mesmo assim o Ho-Ho conseguiu sobreviver na guimbinha do sangue. Eu tive que sacrificar um Pokémon, então eu decidi jogar meu Kyogre aí pra poder tomar o Brave Bird, porque eu sabia que ia conseguir sobreviver na guimba do sangue, ia conseguir sobreviver com 14. E ele acabou morrendo com o recoil do próprio Brave Bird. E o último Pokémon dele era o Arceus, que pra minha sorte, velho, era um Arceus do tipo fogo. Eu não entendi porque ele levantou Calmades, que era só pra dar uma trollada. Então eu decidi finalizar o Arceus dele com Surf, porque mesmo com Calmades eu ia conseguir finalizar o Arceus dele por causa do Choice Specs, mais o super efetivo e mais o boost da chuva. E basicamente foi esse o game de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de dar um joinha e também de favoritar o vídeo. E também não se esqueçam de compartilhar o vídeo para me ajudar na divulgação e também compartilhar com os amigos que gostam de Pokémon e tal. E também espero que vocês tenham gostado do novo layout, também do novo Team Preview. E então é isso, galera. Vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, abração e fui. Tchau!